Impacto propagação surto COVID-19 na implementação esta emergência implica a falha em força e a posto administrativo Balun e a Ainaru. Os dólares americanos são no recinento, são no recinito. Sefi Departamento Serviço MTCI Município Ainaru, Osori Bianco Ximenes de Arroso, durante encontro ida com a equipa Tax Force COVID-19 Município Ainaru Hateteng. MTCI identifica Fos Folinsai e posto administrativo Balum, INB posto Hatudo, Fos Folinsai, Rus Preço, dólar Sanulo Resinen, to dólar Sanulo Resinhito. Ita é funcionário da regulação comerciais. Ne cada semana é posto Hateteng e cobre. Cobre para tu controle preço será marcado, preço necessário de básico será nevema que é marcado. Né posto Ainaru, Hatu Bilico, Hatu, no Mobisi. Né itenia preço marcado, né, ita controla fulfula. Segundo, o situação COVID nevema lao, situação nevema que agora iteia, iteia de uma mudança preço e marcado. Mas los posto Hatu não te queres. Chefe departamento Nemo Satete, negociante, la venenar de Sidi, a sai fosfoli. Tampa considera Hanesan, crime. Mas vem a parte, tempo barak se normaliza, folin fos, e aposta mistivo, balum e ia, município, Ainaru. Primeiro, se ita sai preços, né crime. Né crime. Agora, segundo, o intervenção, o preço de Nemo sai, ita ia meus, governo ia meus. A tu estandariza preços, então meu zira me guitarra a intervenção mercado, bazar barato. E daí eu entrei em contato com o diretor CLN, tempo para ganhar se retorno oportunidade. Ele lhe o posto de mesmo preço sana. Entretanto, MTCI comando Pentel Município Ainaru. Seu serviço a moto colina sectorais controla negociante Sira. Neve aproveita situação surto COVID-19 na implementação estado de emergência. Rori Asae, Folinfos. Rússia Ainaru, Basti Noronha, Baer, Tedeli.